Olá, estamos chegando até você com mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. E chegando com um programa maravilhoso, cheio de presenças de mulheres bonitas, de destaques nas passarelas. E foi assim a disputa do título de Reina del Turismo de Cidade Leste. Um evento que contou com o apoio da Itaipu Binacional, do Shopping de Leste e de muita gente que nos possibilitou fazer uma festa incrível. Acompanhe conosco. O Reina del Turismo Cidade del Este aconteceu em frente ao Shopping del Oeste, numa superestrutura montada pelo shopping, e reuniu lindas candidatas ao título. E com esta festa maravilhosa, estamos chegando até você com mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. E agora, finalmente, a escolhida como rainha do turismo aqui de Cidade del Este, Deise Espínola. Como está o coração aí com o resultado? Está feliz? Muito feliz, muito emocionada por esse resultado, né? Eu não esperava, na verdade, mas graças a Deus foi assim. Treinou foi bastante? Na verdade, sou a quinta, mas... Só um estava ensaio aqui com as meninas? Só um ensaio, assim, leve, mas a preparação de dentro que dava, né? Porque eu estou seguindo o turismo, então foi como mais fácil para mim também. Deise, eu perguntei a mesma coisa para a Alessandra e vou perguntar para você. Em que você acha que você conquistou os jurados para ganhar esse título? Eu acho que a minha elegância, o meu charme, a minha simpatia e a resposta, né? Acho que valeu bastante também. Não, você está fazendo turismo e como rainha do turismo tem muito a oferecer para a região. Exatamente, vou oferecer com a minha imagem, posso trabalhar também e com os conhecimentos que eu tenho, né, para o turismo aqui na região e na Triple Fronteira. Tá certo. Então aqui Cidade Leste muito bem representada pela Deise, parabéns. Sim, daqui em diante, né, muito obrigada mesmo. E a Sofia Afara, que tem um histórico aí de 23 anos trabalhando na área do turismo aqui no Paraguai, compareceu no evento da escolha da rainha do turismo aqui de Cidade del Este. Sofia, para você participar desse evento significa o quê? Sumamente importante. Felicito a los organizadores para Paraguay, para Ciudad del Este, para la Triple Frontera. Es un halago el tener este tipo de eventos que nos une, une pueblos, une ciudades, une objetivos comunes, que es desarrollar el turismo como un único destino, que es el Polo Iguazú. Para nosotros es sumamente importante el seguir estimulando este tipo de actividades, hacer que los pueblos se unan para poder de esa manera promocionar y que en el mundo entero puedan conocer todas las bellezas que tenemos en esta triple frontera y por sobre todas las cosas en el Polo Iguazú. ¿Você acha que a escolha de uma beleza feminina para representar todas essas belezas que nós temos aqui na nossa região incentiva o turismo para cá? Totalmente.
muy importante, por sobre todas las cosas, que la gente desde afuera pueda ver que tenemos muchos lugares donde podemos organizar eventos, infraestructura, hotelería, servicios de buen nivel y muy competitivos a la hora de poder cerrar paquetes turísticos y hacer que los europeos y los asiáticos puedan llegar hasta nuestra triple frontera. Shopping do Leste, que apoia o evento da escolha da Miss Rainha do Turismo aqui de Cidade do Leste, né? Converso agora com o Silvio Garcia, que é diretor de marketing, e vai falar pra gente sobre o investimento do Shopping do Leste agora em eventos como esse, durante a noite aqui no Paraguai. Claro, o Shopping vem nessa parceria, principalmente divulgando os pontos turísticos que o Paraguai tem também. O Paraguai é muito conhecido hoje com um turismo de compras, mas nós temos aqui vários pontos turísticos que está tendo uma visitação cada vez maior. Nosso Salto Mondaí, a visitação do nosso Museu do Lado Paraguaio e vários outros pontos turísticos. E nós queremos, com eventos como este, promover mais isso, promover mais, atrair mais a atração turística para nosso Paraguai também. A Rainha Miss Turismo aqui do Paraguai é um dos primeiros eventos agora aqui em frente ao Shopping do Leste, mas tem outros previstos aí, porque o Shopping está apoiando, né, a realização desses eventos. Claro, o Paraguai em si já tem uma característica, já foi da informática, agora tem uma característica forte no eletrônico, nos importados, porém agora nós estamos buscando se destacar também na questão moda. Então, nós já temos hoje todo esse know-how aqui dentro do Paraguai, com as grandes marcas já aqui dentro do Paraguai. Estamos buscando eventos também relacionados à moda para acontecer aqui, no Shopping do Leste também. Na próxima semana já teremos também, assim, participações de grupos de motociclistas, como temos agora um evento com a Harley Davidson do Paraguai mesmo, com vários harleiros, digamos assim, do Brasil vindo prestigiar o evento. E tudo isso para trazer mais conforto à família que quer passear à noite e tal, tudo, e ter mais opção na noite do destino Iguaçu. E agora eu falo com a Dana Dia, que é proprietária da loja Cataleia, moda feminina de festas, que proporcionou o desfile de abertura aqui para a escolha da Miss Rainha do Turismo do Paraguai. Dana, como que foi para você poder participar desse grande evento aqui no Paraguai? Na verdade, foi uma experiência muito linda, parabéns por tudo. O desfile estava muito bom, tomara que as pessoas gostem da coleção e para melhorar. Mas não só o evento, está de parabéns a loja também, com modelos lindos, né? Surpreendeu o público aqui com os vestidos maravilhosos de festa. Obrigada, estava, sim, uma coleção bonita, eu acho, todo mundo gostou, é isso.
uma das juradas, a Vanessa Barcelo, que é Miss Top Model of the World, né, 2014, aqui pelo Paraguai. Como está a ansiedade aí para conhecer as candidatas a Miss Turismo? Bom, a gente teve um ensaio toda semana com as Misses, então eu já tive um pequeno contato com elas. Mas eu estou muito ansiosa para saber quem vai ser a ganhadora e em quem eu vou colocar a coroa. Tá certo. E Vanessa, para você como uma Miss, já qual que é o seu conselho que você dá para as meninas que estão começando nessa carreira, que tem um sonho de se tornar uma top model? Bom, meu conselho é que desfrutem do momento, que é uma experiência única e esse concurso vai abrir muitas portas para as meninas. E ao meu lado, a Alessandra Ribas, que ganhou como primeira princesa do turismo aqui de Cidade do Leste. Alessandra, como que está o coração com o resultado? Muito boas noites. La verdad que mi corazón está por salir, pero estoy muy contenta de llegar hasta donde llegué. Creo que todas las chicas son muy hermosas, todas. Y llegar hasta acá fue un verdadero privilegio para mí. Ya me siento ganadora. We'll play rock and roll. E o Cristiano Vitorassi, que é proprietário da Sônia Helena, é apoiador aqui do evento também, da escolha da rainha de turismo aqui de Cidade do Leste. A Sônia Helena está com duas lojas, uma em Santa Terezinha e agora uma aqui em Cidade do Leste, no Paraguai. Cristiano, hoje foi apresentado aqui a coleção Primavera-Verão da Sônia Helena no desfile de abertura do evento, né? Fala um pouco pra gente sobre essa coleção. Olá, boa noite a todos. Obrigado pelo convite para participar deste evento. Estivemos presentes no primeiro evento realizado em Foz, agora em Cidade Leste. E acredito que no próximo também em Porto Iguaçu. Para nós é uma honra participar desse belo evento. Sônia Helena completa 18 anos de loja. Essa coleção Primavera-Verão, a estilista Helena Vitorassi está lançando agora. E mês que vem, novidade para o pessoal também, saindo para Nova York, fazer a nova coleção, inspirado mais no tempo em Nova York mesmo. A gente lançou agora a coleção Outono-Inverno em Veneza e Paris. E ano que vem estamos com um novo projeto, que é a próxima revista, a segunda edição. Será na Europa também, mas será um suspense, assim, a gente vai divulgar só na data mesmo. E a loja aqui em Cidade do Leste, são os mesmos modelos que tem em Santa Terezinha? Isso, a gente já tem muitos clientes do Paraguai, então há pedidos de muitos clientes para a gente atravessar a ponte, porque pelo transtorno de ir e voltar, então a gente atendeu, faz 5 anos que está pesquisando para vir para cá, então graças a Deus tudo certo, e a gente está com a loja aqui, a loja novíssima, faz 3 meses que a gente está com a loja, na Avenida del Lago. Então a gente está atendendo todos os clientes, desde Assunção até Cidade do Leste. E hoje apoiando aqui a escolha da rainha do turismo de Cidade do Leste. Isso, hoje estamos aqui para ser jurado desse belo evento e acredito que as meninas estão belíssimas, eu vi as modelos, que são belíssimas e acredito que o evento vai ser muito bom. E Anice Coelho, consultora de moda da SA Shop, que foi responsável por esse maravilhoso desfile de abertura aqui da escolha da rainha do turismo. Anice, fala um pouco pra gente sobre essa coleção que foi apresentada. Então, é uma novidade que nós temos numa das nossas unidades, que é a SA Shop Mina Índia, que agora vem com esse diferencial de trabalhar com roupas de festas. Hoje nós apresentamos alguns dos modelos que nós temos na loja, além da variedade de acessórios, lutins, brincos, que complementam esses looks. O vestido de noiva também? O vestido de noiva, então quem quer casar, para madrinha, para debutante, festa de 15 anos, formatura, tudo isso pode atender o nosso público lá na Mina Índia, SA Shop Mina Índia. Alicia Sosa, que é jornalista da Argentina, né, de Porto Iguaçu, esteve presente no primeiro evento, na escolha da rainha do turismo de Foz, está aqui também na escolha da rainha de turismo do Paraguai e daqui a alguns dias está lá na Argentina também, na escolha da rainha do turismo da Argentina. O que você acha desse evento que une a tríplice fronteira para a escolha das belezas femininas da nossa região? Bueno, buenas noches, contenta de estar aquí en el evento porque realmente es una integración de los tres países que me parece
fabuloso que estemos trabajando en equipo, integrar la frontera. Estuvimos en Foz de Iguazú, el otro día estuve como jurado y ahora voy a estar aquí esta noche en Ciudad del Este, que hay muy lindas chicas, por cierto, en Ciudad del Este. Y bueno, estaremos también el 8 de noviembre en Argentina, en Casino Iguazú, disfrutando de la elección de la Miss Turismo de Argentina. Y luego veremos quién será la reina de las tres fronteras. También las meninas no van a dejar de desear, ¿no?, de belleza. Sí, son muy bonitas, hay muy lindas chicas allá. Hay una diversidad de razas en esta zona, estábamos diciendo, de distintos lugares de Polonia, de Alemania. Hay una mezcla de razas que salen unas chicas preciosas aquí en la frontera. A Heloísa, que ganhou o concurso da Rainha do Turismo de Foz do Iguaçu, está participando do jurado aqui em Cidade do Leste. Como que dá para votar aí na sua futura concorrente? Ah, tá bem complicado, tem umas meninas bem bonitas mesmo, que dá até um medo, mas temos que ser justos e eu tô fazendo isso da maneira que eu acho certa. Como que tá a ansiedade aí pra próxima escolha? Ah, tá tranquilo, bem tranquilo mesmo, eu não sou muito nervosa, então tô bem tranquila. E agora eu converso com outra jurada, Thaisa Zepper, que é Miss Senhorita de Leste. Thaisa, conta pra gente como que você conseguiu esse título. Então, eu fui convidada para participar do concurso, foi o meu primeiro desfile, foi a primeira vez que eu concursei. E através de muitos ensaios, foi uma experiência única chegar e no dia eu ter conseguido a coroa, foi um momento único. Sim. E faz parte agora participar do júri para a escolha da Miss Rainha do Turismo aqui de Cidade Leste. Sim, faz parte tanto de Cidade Leste como eu participei no de Foz e no de Porto Iguaçu também. O que está achando das candidatas aí? Já conheceu também da Argentina? Algumas ou ainda não? Tive um pequeno contato com elas, acho que elas são todas capazes de chegar até o final, são todas lindas e desejo sorte para toda, que vença a melhor. Agora converso com a Brenda Olmedo, que ganhou o título de beleza adolescente do Paraguai em 2013 e é uma das juradas aqui para a escolha da Rainha do Turismo de Cidade do Leste. Brenda, para você estar presente nesse evento significa o quê? É muito, né? Mas a gente vai escolher a mais bonita dessa noite e a mais elegante, né? Você já deu uma olhada nas candidatas? O que você achou? Não, não, ainda não. Não olhei nenhuma. Chegou agora aqui em Cidade Leste. Eu cheguei agora mesmo. Got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like a wind in my chest to that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. Oh, body boy, plus way back. I got a feeling it's a rap, ASAP. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Never giving in, giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles running from the pitcher's mouth. Straight game face, it's game day. See me running through the crowd full of melee. No trick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me. Oh,
E com esse evento maravilhoso, vamos chegando ao fim de mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. Obrigado a todos que tornaram possível as realizações do Rainha do Turismo Foz do Iguaçu, Reina Leal Turismo Cidade Leste e Reina Leal Turismo Puerto Iguaçu. No 10º Festival de Turismo, que acontece em junho de 2015, estaremos com essas três rainhas disputando o título de Miss Turismo Destino Iguaçu. Um evento aí que conta com o apoio da Itaipu Binacional, que conta com o apoio dos organizadores do Festival de Turismo e de muitas outras empresas que tornam possível a realização desse evento. E com certeza você ficará sabendo mais desta festa. Obrigado pelo carinho de sua audiência, fique com Deus e até o próximo Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica.